Sr. Almirante Vidal Abreu, Presidente desta Academia, muito obrigado pelo convite e por ter aceitado a minha proposta de comunicação. Também cumprimento o Sr. Secretário-Geral, Comandante Valente Sambujo, todo o Conselho Académico, bem como todos os senhores académicos, amigos, camaradas e a família. Desejo também aproveitar esta oportunidade para expressar a minha gratidão ao Comandante Costa Canas, meu orientador da dissertação de mestrado, História Marítima, pelo continuado apoio que me tem distinguido. Passaram 60 anos sobre o início da guerra em Angola, que depois se estendeu a outros territórios ultramarinos. Falar deste conflito é lembrar um período traumático da nossa história, mas também é lembrar uma geração que deu o seu melhor ao serviço da Marinha. Entre nós estão alguns deles. Estou a lembrar-me do Almirante Leiria Pinto, que não está aqui presente, mas que muito contribuiu para mim, para o meu trabalho, dos Comandantes Rodrigues da Costa, do Comandante Bessa Gil, Malhão Pereira, do Engenheiro Pires Lima, com quem tive a oportunidade de conversar diversas vezes e que, de certa forma, deram corpo a este ensaio. Mas também a outros camaradas, alguns dos quais estão aqui presentes. Porém, eu não venho falar de nomes nem de protagonistas, mas sim de um nome coletivo que ultrapassa gerações, é da Marinha que falo. Assim, o objetivo desta apresentação é lembrar a forma como a Marinha encarou os ventos de mudança que superavam por grande parte do planeta. Analisar a estratégia que adotou na preparação dos homens, de equipamentos, infraestruturas e organização para enfrentar o conflito africano em que o país se envolveu. De facto, entre 61 e 74, durante cerca de 13 anos, foram mobilizados quase 1 milhão de militares portugueses, morreram mais de uma dezena de milhares de militares e foram consumidos recursos que eram necessários ao desenvolvimento do país. A Marinha deu o seu melhor contributo para esse esforço e, como em muitas circunstâncias históricas, honrou o seu lema: honrai a pátria, que a pátria vos contempla. Entrando propriamente no tema que hoje me proponho a falar, no final da Segunda Guerra Mundial, apenas havia 3 Estados independentes em África. Enquanto Portugal detinha soberania sobre diversos territórios, considerados constitucionalmente mas como colónias, como também a entrada da NATO em 4 de abril de 49, foram alteradas as prioridades estratégicas portuguesas. Aqui podemos reparar a assinatura do Ministro dos Negócios Estrangeiros, José Caeiro da Mata, como Portugal membro fundador. Aqui está, peço desculpa. Consegue-se ler aqui a assinatura de José Caeiro da Mata. Isto é o Tratado Atlântico Norte, atualmente ainda pertencemos, claro, como sabeis. Depois, durante a pressão internacional, nos anos 50, verificou-se um conjunto de mudanças que levou a que a política ultramarina portuguesa perdesse credibilidade internacional. Sopravam então os chamados ventos de mudança e sucederam-se muitas independências, primeiro na Ásia e depois em África, mas Portugal resistiu e nem aceitava discutir esse assunto. O governo inglês tomou a decisão de conceder a independência a todas as colónias, a Bélgica seguiu o exemplo, tal como a França. A Indonésia lutou e libertou-se da Holanda. Portugal decidiu resistir e teve de se preparar para uma guerra de guerrilha, desencadeada por movimentos de libertação, com o apoio da grande parte da comunidade internacional. Apesar de Portugal ter procedido a uma revisão constitucional em 51, foi uma simples operação cosmética. As colónias passaram a chamar-se províncias ultramarinas e o Império Colonial foi rebatizado de Ultramar. O despontar de vários movimentos nacionalistas africanos anunciados na Conferência de Bandung, na Indonésia,
E os avisos dos seus aliados da NATO e também as atividades dos estudantes provenientes do ultramar foram um sério aviso para o governo português. Quando, no mesmo ano de 55, se tornou membro das Nações Unidas, Portugal começou logo a enfrentar uma enorme hostilidade dos países que formavam o Bloco Afro-Asiático e o Bloco Soviético. Esta é uma das imagens em que se dá a votação da adesão de Portugal em 55 à ONU. O facto de Portugal não ter alinhado nesta onda de descolonização, nem de ter dado atenção aos ventos de mudança, levou a que, a partir de 61, tudo corresse mal ao governo português. E que, no mesmo ano, ficasse na história conhecido como Anos Horribilis de Salazar. Porquê? Primeiro, porque o presidente norte-americano John Kennedy passou a apoiar os movimentos de libertação angolanos. Depois, em segundo, a imprensa internacional e a opinião pública, quer dos Estados Unidos, quer da Europa Ocidental, começaram a tomar posições contrárias à intransigência portuguesa. Depois, em terceiro, a Assembleia Geral da ONU aprovou seis leis de resolução condenatórias a Portugal. Nenhum dos parceiros da NATO também apoiou abertamente Portugal. Pelo contrário, apoiavam os movimentos de libertação. Em quinto, a Assembleia Geral da ONU foi sempre hostil às posições portuguesas e condenou sempre o colonialismo português. Depois, acentuou-se o isolamento internacional do Estado Novo e atingiu-se o ponto mais crítico dessa política, quando Salazar proferiu a célebre frase "orgulhosamente sós". Desta forma, a intransigência da política colonial do Estado Novo conduziu Portugal, entre 61 e 74, a três teatros de conflitos militares no continente africano. O desafio africano aproximava-se. Este mapa significa, mais ou menos, que nesta altura, em 1960, só Portugal e ali uns países britânicos é que tinham, ou seja, Portugal era a maioria, tudo esta parte amarela, eram tudo já Estados independentes de verdadeiros países colonizadores. A Armada começou a preparar-se atempadamente para combater os desafios e eventuais guerrilhas que vieram a aparecer em Angola em 61, em Guiné em 62 e em Moçambique em 64. Porém, este desafio não era estranho à tradição naval portuguesa, pois a Marinha sempre tivera uma íntima relação com o ultramar. Mas a tradição naval já não era suficiente para enfrentar o desafio e, por isso, a viragem para a África implicou uma profunda reorganização na Armada. Assim, quando a guerra teve início a 15 de março de 61, aqui no norte, eu aqui coloquei um mapa com uma bolinha que foi do norte de Angola, que se deram os massacres em que foram assassinadas centenas de pessoas, as forças de desembarque dos poucos navios que se encontravam em Angola intervieram e deram importante apoio à população. A Marinha mobilizou-se então para Angola e adotou uma das principais medidas estratégicas para o conflito, que foi o seguinte: contribuir primeiro, a primeira prioridade foi para a defesa do ultramar, depois para exercer missões tradicionais da Marinha do controle de fiscalização das águas no território nacional e, por último, eram os compromissos que tinha também com a NATO. Para cumprir esses objetivos foi necessário o planeamento e a execução de um vasto e muito disperso conjunto de ações, de infraestruturas, que se estenderam aos três teatros operacionais: Angola, depois a Guiné e, como referi, mais tarde Moçambique. São alguns exemplos, por exemplo, a base naval de Mantangula, nas margens do Lago Niassa, o transporte das lanchas para o Lago Niassa e para leste de Angola. Aqui verifica-se como é que elas eram levadas para o Lago Niassa, por terra, nestes caminhões. Esta é a lancha Régulos, a caminho do Lago Niassa. Foi a cortesia do Sr. José Cabrita, que me forneceu esta imagem.
Depois as instalações também e os serviços de oficinais e vários portos também foi um desses exemplos a seguir. Foi um salto no desconhecido. A expressão é usada por John Ken, um americano que se dedicou ao estudo das campanhas portuguesas em África. A preparação da Marinha para esse conflito é um exemplo concreto e que hoje dominamos de capacidades. Essa articulação não foi só possível porque existiu uma visão, uma estratégia e uma política integrada para o uso do mar e porque a Marinha foi encarada pelo Estado como uma prioridade Portugal para a guerra e foi nesse contexto, baseado na experiência dos franceses e dos ingleses, que se enfrentou ao autêntico desafio que levou à aquisição de lanchas de fiscalização, de desembarque, botes de borracha para águas interiores e no emprego da infantaria da Marinha especializada na arte de fazer guerra. Guerrilha, peço perdão. Para responder às novas exigências e aos conflitos resultantes da ação da guerrilha conduzida pelos movimentos de libertação, a Marinha sofreu algumas alterações orgânicas e operacionais cujas linhas de orientação estratégica foram as seguintes. Em primeiro, criaram os comandos navais e os comandos de defesa marítima. Depois, a criação do quadro de oficiais da reserva naval. Depois, a reforma dos cursos tradicionais da escola naval. A aquisição dos meios navais e criação das estruturas de apoio. A criação do Instituto Hidrográfico. A ampliação da rede radiotelegráfica da Armada. E, por último, a recriação dos fuzileiros. Assim, em 57, dá-se a criação dos novos comandos navais e comandos de defesa marítima. Foi através do Decreto-Lei de 57 que se criaram em Angola, Moçambique, os comandos navais e comandos de defesa marítima e, mais tarde, em 58, os comandos de Cabo Verde, da Guiné e os respectivos comandos de defesa marítima. Desta forma, a Armada concentrava em si as funções militares e de autoridade marítima e os comandos são dotados de autonomia. Depois, com a criação da Reserva Naval a criação do quadro dos oficiais da Reserva Naval, prevendo-se um substancial aumento das necessidades de oficiais subalternos, foi criada, também em 57, esta medida, que foi inovadora, para colmatar o quê? A acentuada carência de oficiais subalternos oriundos da Escola Naval. Isto porquê? Porque esta Reserva Naval era constituída por indivíduos que estavam a frequentar ou tinham frequentado o ensino superior, tecnicamente estavam habilitados e podiam-se especializar, desde que a área fosse idêntica, especializavam-se precisamente nos mesmos lugares, ou para os mesmos lugares que os oficiais de Marinha estavam habilitados. Assim, em agosto de 58, é recebido o primeiro curso de Reserva Naval. Esta fotografia é a do primeiro curso de Reserva Naval, apesar dela ser tirada em 59, já depois da saída da Escola Naval, porque era um ano de curso. Vê-se aqui ao centro o primeiro presidente desta academia, o almirante Sarmento Rodrigues, e aqui ao lado está o segundo comandante da Escola Naval. Ainda se reconhecem alguns? Nestas circunstâncias, a carência de oficiais aumentou substancialmente e foi a Reserva Naval onde a Marinha encontrou a solução que melhor se adequava às suas necessidades específicas. Uns como comandantes de lanchas a patrulhar o distante lago Niassa, na complexa teia fluvial dos rios da Guiné, nas correntes do rio Zaire e nas tormentas monções do canal de Moçambique. Outros, no percurso das matas africanas, com os seus destacamentos e companhias de fuzileiros. Chegamos a 58 e há uma reforma dos cursos tradicionais da Escola Naval. Até 56, a entrada da Escola Naval era efetivada através dos cursos de pré-preparatórios militares da Faculdade de Ciências da Universidade de Lisboa, do Porto ou de Coimbra, cuja base de ingresso assentava na conclusão de todas as disciplinas de matemáticas gerais, física geral, geometria descritiva e desenho rigoroso,
ou seja, correspondia ao primeiro ano da Faculdade de Ciências das respectivas faculdades. Os outros 3 anos eram passados na Escola Naval e assim era feito o ingresso. A partir de 58, a reforma dá-se início no curso do Comandante Peça Gil e do Sr. Almirante Roque Martins, e foi ele que me explicou um bocadinho isto. Dá-se a entrada diretamente para a Escola Naval e passam, em vez de 12 que normalmente entravam por ano, passam a ser 60 cadetes de admissão. E era feita logo após a conclusão do secundário. Também o ensino da navegação, que era específico só para algumas determinadas, só para a classe marinha, passou também, estendeu-se para a administração naval e para a classe de maquinista naval também. Chegámos a um ponto que era necessário navios e estruturas de apoio. Os primeiros meios navais adquiridos foram as lanchas da classe Antares. Seguiu-se as lanchas de fiscalização de classe Bellatrix. Surgiram as lanchas de fiscalização grandes da classe Argos, as lanchas de desembarque grandes da classe Alfange, outras lanchas de fiscalização pequenas, lanchas de desembarque médias, pequenas. Mais tarde surgiram os navios patrulhas da classe Cassino. Temos ainda o Zaire, precisamente em Santo Tomé e Príncipe, na cooperação técnico-militar. E as corvetas da classe João Coutinho, que ainda temos duas corvetas, a João Roby e a António Enes. No que diz respeito às lanchas de fiscalização e ao desembarque, foram praticamente todos fabricados em Portugal. O desenho destas corvetas é de salientar que foi de um ex-presidente falecido há recentemente pouco tempo, o Sr. Almirante Geraldo de Oliveira, Rogério de Oliveira, que foi o desenhador e o mentor praticamente destas corvetas de João Coutinho. As indicações sobre a quantidade de navios foram 4 fragatas da classe Comandante João Belo, 6 corvetas da classe João Coutinho, 10 lanchas de fiscalização grandes da classe Argos, 10 navios patrulhas da classe Cassino, 23 lanchas de fiscalização pequenas de diferentes classes, 6 lanchas de desembarque grandes, 36 a 52 lanchas de desembarque médias, enfim, uma quantidade enorme de navios. A gestão operacional destas unidades era assegurada pelos comandos navais e comandos de defesa marítima, pelas esquadrilhas de lanchas da Guiné, do Zaire, em que o Sr. Almirante, presidente desta academia, foi comandante durante um período, teve comissão, foi comandante das lanchas da Guiné, do Zaire, e, por fim, do Lago Niassa também. Outra vertente operacional relevante foi a criação das unidades de mergulhadores sapadores. Chegámos a estas unidades bonitas. Isto é em Bissau, o Cais da Marinha, ou como alguém chamou, o Repouso da Marinha, uma das classes de Bellatrix, a classe Argos, que deu o nome à classe, a lancha de fiscalização Sagitário, no Ricacheu da Guiné, e por fim também aqui o navio maior, o São Brás, deu apoio. Aqui mais uma fotografia também do transporte para o Lago Niassa, como era feito, em caminhões. A esquadrilha de lanchas do Lago Niassa. Chegámos a 60, não é? Como eu estava dito, e criámos o Instituto Hidrográfico. Assim, iria contribuir para quê? Para o levantamento hidrográfico das águas interiores e para o levantamento e para o assinalamento marítimo da costa, dos portos e das barras do ultramar, elaborando cartas hidrográficas de elevado rigor, efetuando farolagem e balizagem. Foram criadas algumas missões hidrográficas, como, por exemplo, na Guiné, estamos aqui a ver neste mapa, que é uma teia enorme de rios, e eu já estive lá, e isto é uma coisa abismal, a quantidade de rios e de nascentes que existem. Nesta missão da Guiné, integrava o navio hidrográfico Pedro Nunes. Está nesta imagem. Um bonito navio. Para a missão hidrográfica de Angola e Santo Tomé e Príncipe, integrava o navio hidrográfico Carvalho Araújo. Para a missão de Moçambique, a missão era do navio hidrográfico Almeida Lacerda. Não tenho uma imagem dele, mas existem
Certamente. O trabalho realizado por estas missões permitiu um levantamento hidrográfico exaustivo e quase completo das águas africanas sob jurisdição portuguesa, incluindo, por exemplo, o Rio da Guiné, o curso do Rio Zaire ou o Lago Niassa. Daí resultou a publicação de cartas de navegação que foram essenciais para o cumprimento das missões da Marinha. Chegámos a um outro ponto importante, que foi a ampliação da rede radiotelegráfica da Armada. Foi no início do da segunda metade do século XX, ainda faltava estabelecer comunicações navais com o ultramar. Até esta data, eram asseguradas pelo CTT. Em 54, entraram em funcionamento os postos radiotelegráficos das capitanias de Luanda, Lourenço Marques e de Nova Goa. A Superintendência da Direção de Eletricidade e Comunicações da Marinha, entre 60 e 73, conseguiu edificar a única rede estratégica de radiocomunicações autónoma com cobertura mundial, de que Portugal alguma vez dispôs. A partir de 60, foram criadas as primeiras estações radionavais de ultramar, designadamente Macau, Luanda, Santo António do Zaire, depois Lourenço Marques, Nacala e Beira. Outras estações e postos radionavais se seguiram até 73, onde foram instaladas 14 instalações navais e 60 postos radionavais. Esta é a imagem da Rádio Naval de Luanda, bem característica das radionavais. Aqui uma das imagens de Santo António do Zaire, que muitos de vocês certamente tiveram lá, ou conheceram, eu ainda não era nestas andanças. Depois aqui a Rádio Naval de Lourenço Marques, esta de São Vicente. E aqui temos o tal que vos falei, a tal rede global. Lisboa, Açores, Madeira, Cabo Verde, Bissau, São Tomé, Luanda, Beira, Lourenço Marques, Porto Abélia, Dili e Macau. Talvez a maior rede alguma vez mundial, primeira, talvez melhor ou maior que a americana. Isto, nesta altura, era fantástico. Chegámos a 61 e aqui, talvez o ponto de viragem foi a recriação dos fuzileiros da Armada. Ainda há pouco tempo tivemos aqui uma sessão comemorativa dos 400 anos dos fuzileiros da Armada com a edição e lançamento do livro do Dr. Paulo Santos e foi um tema que, e temos aqui pessoal, seus respondentes lá da Escola de Fuzileiros e do Corpo de Fuzileiros. E este é um ponto de viragem importantíssimo nesta estratégia que a Marinha adotou para esta guerra. Quando em 58 se deu a independência da Guiné-Conakry, anteriormente colónia francesa, temeu-se que a Guiné portuguesa viesse a ser afetada pelos movimentos independentistas do novo país vizinho. Assim, e devido às características hidrográficas da Guiné portuguesa, como vocês viram na imagem anterior, constituída por pântanos e uma rede fluvial enorme, equacionou-se a necessidade de criar uma força de infantaria da Marinha, os fuzileiros, especializada para operações anfíbias. Estes, no entendendo do Ministro da Marinha, Almirante Pereira Crespo, e do Chefe de Estado-Maior da Armada, Almirante Reboredo e Silva, estratega, eram necessários e fundamentais para a capacidade anfíbia da Marinha. A criação de um centro de formação para instruir a aquisição de 4 lanchas de fiscalização, o desenvolvimento de oficinas navais e a instalação de uma estação radionaval na Guiné foram objetivos que se conseguiram. Ainda no ano 60, foi decidido que os fuzileiros portugueses seriam concebidos à imagem da doutrina inglesa. E assim foram enviados 4 militares para frequentar o curso de fuzileiros na Royal Navy. E estão aqui estes 4, o segundo tenente Pascoal Rodrigues e os marinheiros oriundos da classe de monitores, Santos Silva, Batista Claudinho e Santos Sentinhos. Concluíram o curso e foram impostos à boina verde, que é esta boina da Royal Navy, dos marinhos da Royal Navy. Aqui já é a primeira boina dos fuzileiros portugueses. No entanto, só em 24 de fevereiro de 61 é que foi recriada a classe de fuzileiros na Marinha para sargentos e para as praças, e posteriormente para oficiais.
Ainda em 61 foi criada a Escola de Fuzileiros, que se dividia em duas, duas partes. Companhias que eram constituídas por fuzileiros navais e destacamentos formados por fuzileiros especiais, que eram chamados DFE. Os primeiros tiveram como principal tarefa a guarda e a defesa das instalações navais, e os DFE seriam uma força mais especializada a ser empregue em operações mais complexas, nomeadamente para executar ações de assalto com projeção no meio aquático, com operações anfíbias, executar patrulhas ofensivas, ações de sabotagem e ações de neutralização na guerra através da contra-guerrilha. Podemos aqui observar, este é o primeiro destacamento de fuzileiros a desfilar já em Luanda, já após os conflitos, em 61, após ser declarada a guerra. Isto também é dentro de, em Angola, um patrulhamento dos canais. Aqui um posto de vigilância em Angola. Aqui outro mapa da Guiné bem característico da teia de rios que existem neste país, neste atual país. Aqui a travessia do rio Sambuyá, também na Guiné. Reparem a particularidade dos fuzileiros, isto era completamente uma aventura. Aqui o binómio, que é um navio, uma lancha de desembarque pequenina, a desembarcar na ilha de Como, uma operação também anfíbia. Aliás, várias, podem observar, depois mais à frente estão mais duas a fazer um desembarque de fuzileiros na ilha de Como. Aqui mais uma imagem cortesia também do Zé Manuel Cabrita. Aqui o mapa de Moçambique, onde se vê realmente o lago Niassa, que é esta faixa aqui, em que o transporte muitas vezes era feito por terra até chegar ali, como vocês viram, com as lanchas em cima dos camiões para serem transportados para patrulharem depois o lago Niassa. E era aqui que era aquela base que vos falei no princípio, de Mantangula. Fica precisamente aqui na margem mais a leste do Lago Niassa. Aqui, fuzileiros da patrulha do Lago Niassa. E algumas curiosidades. Perdoem-me, nem tudo foi mau. Algumas curiosidades foram cortesia de quem está aqui presente na sala, que eu muito agradeço, mas eu tinha que dizer que no Natal de 73, o Sr. Almirante Pereira Crespo visitou o DFE-2 na Guiné. Também foi celebrado no Porto Amélio o Dia da Marinha. A lancha Sagitário festejou assim o Natal em tronco nu. Estava lá calor, não é? E isto, eu tinha 6 meses quando nasci, em 71, quando aquela placa foi ali colocada. Chegámos quase à reta final, eu não tenho muito mais para vos dizer sobre isto, até porque a minha missão não é estar aqui a dizer-vos muito, porque muitos de vocês estiveram lá presentes e eu não tenho como dizer-vos muito mais. Apenas que dos 3 teatros de operações de longe, o mais complexo e difícil, onde a ação da Marinha foi considerada de maior relevância, especialmente a nível estratégico, já que cerca de 80% de toda a movimentação de pessoal e de material se fazia fluvial por via, foi na Guiné. Os meios navais, os fuzileiros, o quadro de oficiais da Reserva Naval foram estrategicamente considerados medidas decisivas para que a Marinha pudesse cumprir, com sucesso, os seus objetivos previamente estabelecidos. Dominar as linhas de comunicação marítima, costeira e fluviais, apoiar o exército e a população com capacidade de transporte por via aquática e projetar a força em terra através da poderosa combinação das lanchas de fiscalização e as lanchas de desembarque, com os fuzileiros a dar assistência médica imprescindível nas condições extremamente negativas que se viviam fora das missões
e fora que aconteciam, que mereciam um enaltecimento. A Marinha chegou assim a 74, após um esforço intenso, com um conjunto que somavam 190 unidades navais, relativamente modernas, e que lhe permitiram cumprir razoavelmente as missões atribuídas. Cito John Piquen, que no livro Marinha em África, foi extraído lá esta citação, que entre 61 e 74 a Marinha Portuguesa executou, como vocês podem ler, contribuiu para que a execução de todas as missões adaptou-se bem à guerra e teve de travar uma enorme e uma eficiente marinha de águas interiores. Uma coisa nova. Aprendeu bem com a prática e refinou continuamente a sua abordagem. O que torna esta evolução ainda mais notável é o facto da Marinha Portuguesa não ter só aprendido a travar com êxito uma nova guerra, como tê-lo feito ao mesmo tempo que assumia compromissos adicionais no seio da NATO. Para uma Marinha em vias de desenvolvimento, cujo âmbito se estendia no empenhamento do Atlântico Norte, às operações em zonas muito dispersas de África, foi uma proeza verdadeira e assinalável. Isto são palavras de um americano que editou um livro e vários livros em Portugal e tem o seu valor porque é visto de outra gente, de outro país, de uma outra nacionalidade, não a nossa portuguesa. Eu termino com este dizer do Sr. Almirante Vieira Matias, um fuzileiro especial. Foi durante o seu mandato como Presidente da Academia que eu cheguei aqui, em que disse várias vezes que os portugueses foram os primeiros europeus a chegar à África e os últimos a partir. Ficou lá a marca da Sagres e a vida de muitos portugueses. Muito obrigado. Tenho dito, Sr. Almirante.